notícias podem ser acompanhadas na RTP Informação, inclusive esse acompanhamento às eleições da Grécia. Desejo-lhe um bom domingo e boa semana. Final da guerra, os aliados testemunharam em filme o horror dos campos de concentração. Ainda o Marroquino. Bola sair para Jeff Lewis. Muito puxada a resolver a Silvio Poto. Escata de insistência de Carcela Gonçalves, jogadora marroquino, está a fazer um ótimo jogo esta tarde. E Silvio Poto, já não é a primeira vez, revela aqui alguma tensão, algum nervosismo. Ele que está ali bem próximo dos adeptos da equipa da casa, não será certamente fácil. Maxime Coral. Naka. E deu lugar então à entrada, ao regresso de Roberto Mancini, 50 anos de idade. Esteve no Inter de Milão há 4 temporadas, onde foi campeão. Saiu para o City. Chegou ao Galatasaray e agora novamente no Inter. Remate de Guarini. Aos 10 minutos dá para perceber que Freddy Guarino, colombiano, capitão da equipa do Inter, é uma das unidades mais mexidas da equipa do Inter. Aqui novamente a tentar o remate. Chegou tarde Famerude e Guarini ainda. Um remate bem puxado, só que mal direcionado. Ambrósio, Lucas Podolski, uma das estrelas hoje desta equipa do Inter de Milão, alemão de 29 anos, Lucas Podolski, jogador que está emprestado pelo Arsenal à equipa do Inter. Saída do Torino. Tocada por Marco Benassi. Chega Fanero. Tem Quagliarella. Come on. Neither is he. Do we?
You forgot the first rule of remakes, Jill. Don't fuck with the original. Oh my God, Dewey. ¿Tú no te das cuenta de lo que está sufriendo Amparo? Isabel, por favor. Ni por favor ni nada. Nuevo año escolar y las cosas son diferentes entre tú y Tessa. Entiendo que es duro, pero no tiene que asustarnos. Padre, ¿para qué? No lo sé. Sea lo que sea, tu padre se arriesgó a morir para detenerlo. La máquina era el sueño de tu padre, Steven. Un artefacto que pudiera construir un camino. Mis abuelos son de Sevilla. ¿En serio? Numerosos que nunca. Zapame prosá. Hoy decidimos entre seguir adelante con fuerza y seguridad. La rete, como no, tomando un culín, ¿no? Hombre, como tiene que ser a esta hora, a la una y media, lo que apetece, pues más o menos, es tomar su culín con los amigos. Y con el libro aquí, Sidra, Esencia de Asturias, ¿verdad? Sí. Un trabajo impresionante, porque tenemos aquí un montón de páginas. Le voilà pour la poursuivre sur le territoire PIA. Lundi 26 janvier. Vite, ai-je du fashion? I'm going. It's a great challenge, isn't it? Brilliant challenge there from Ailing. Recognize it's just a... How's it look? Looking.